Polêmica no Palácio Guanabara. O governador Wilson Witzel recorreu a um dos hospitais mais caros do Rio para fazer exames depois de passar mal. Bem diferente de uma promessa de campanha que foi lembrado nas redes sociais quando disse que usaria a rede pública de saúde. Fabinho Barreto conta essa história para a gente. É como diz o ditado, promessas o vento leva. Nada mais apropriado para a atitude do governador Wilson Witzel. Durante a campanha para o governo do estado, o então candidato, ex-juiz federal, que vestia a toga da justiça, provedor da verdade, prometeu para o povo que, se eleito, somente usaria os serviços de saúde do estado, assim como qualquer cidadão que deve confiar no atendimento público. Só que falar é fácil. Na hora que precisou de verdade, o governador foi direto para o luxuoso e um dos mais caros hospitais particulares do Rio, o Samaritano, em Botafogo, na Zona Sul. O jornal O Dia estampou na sua manchete: fazer promessa é moleza, governador. Difícil é cumprir. Wilson Witzel teve mal-estar e buscou, talvez, uma emergência mais confiável. E o povo que não pode? E o povo eleitor do governador que acreditou nas promessas? Nossa equipe de reportagem foi então para a porta do hospital público para ouvir das pessoas o que elas pensam disso. Ele não confia, porque se ele confiasse, ele viria para um hospital público. Eu me sinto jogado de lado, assim como toda a sociedade também se sente. Esse é o nosso sentimento. Mais uma vez o povo sendo enganado, né? Ele devia estar aqui, ó, para ele ver o que é o hospital. A assessoria do Palácio Guanabara divulgou uma nota dizendo que o Witzel foi para o Hospital Samaritano porque era a unidade mais próxima. Só que o mapa da cidade parece que não é o mesmo para o governador. A verdade da geografia é bem diferente do dito. O hospital mais próximo está bem de frente, aqui, exatamente para o Palácio Guanabara. Basta atravessar a rua para ser atendido emergencialmente na Casa de Saúde Pinheiro Machado, ainda que seja uma unidade particular. A Casa de Saúde também tem um atendimento de emergência 24 horas, a 60 metros do gabinete do governador, onde ele passou mal. Enquanto os hospitais públicos, para onde o governador disse que iria sempre, o mais próximo é o Rocha Maia, a 3 quilômetros de distância. E lembrando que ainda teria a UPA de Botafogo, mais perto do Palácio Guanabara, distante apenas 2,5 quilômetros. Na única vez que o Whitson cumpriu a promessa de utilizar a saúde do estado, fez valer o que disse, mas com ressalvas, com direitos que o eleitor e pagador dos seus impostos não tem. Tirar uma equipe médica que estava de folga para ir até o hospital somente para um atendimento exclusivo e prioritário, com direito a furar fila. E isso aconteceu em janeiro, pouco depois que assumiu o cargo. O governador foi para o Hospital Público Pedro Ernesto, em Vila Isabel, na Zona Norte, para fazer um check-up. E mesmo sorridente na foto, pousou ao lado dos profissionais que exigiu que voltassem para o trabalho para que ele fosse atendido. Mas em relação ao seu atual estado de saúde, está tudo bem. A assessoria disse que o governador segue a sua agenda normalmente. Afinal, o samaritano não é para todos. Aliás, para bem poucos.